Olá, esse é o Minuto Unipampa. A Unipampa está com processos seletivos abertos para cursos de pós-graduação na modalidade Lato Sensu. São 400 vagas, divididas em 12 especializações. As inscrições vão até os dias 23 e 30 de novembro, dependendo do curso. Há oportunidades em diferentes áreas em 8 campi. As inscrições podem ser feitas no sistema de processos seletivos. E estão abertas inscrições para aluno especial para disciplinas de mestrado do Programa de Pós-Graduação em Educação do Campus Jaguarão. São ofertadas 15 vagas em 2 componentes curriculares, os quais terão encontros entre 14 e 19 de janeiro de 2019. Informações sobre os componentes curriculares e os detalhes da inscrição devem ser conferidos no site do PPG Edu. A comunidade acadêmica tem até dia 30 de novembro para participar da avaliação institucional da Unipampa. O questionário será recebido por e-mail e, nesta edição, além dos docentes, discentes presenciais e técnicos, também participam discentes EAD e tutores. Assim como no ano passado, o discente que responder ao questionário completamente será certificado com 1 hora de atividade complementar de graduação no grupo gestão. A avaliação institucional é considerada um importante instrumento para embasar as ações e políticas da universidade e, por isso, a Comissão Permanente de Avaliação busca o máximo de retorno ao questionário. Essas e outras notícias você acompanha pelo portal da Unipampa, em nossas redes sociais e em nosso canal do YouTube. Até o próximo Minuto Unipampa!